Então, boa noite, galera. Iniciando mais um grupo de estudos. Nosso grupo já é padrão, todas segundas-feiras, às oito e meia. Hoje era para ter começado às oito horas, mas acabou começando às oito e meia também. Hoje vai ser um pouco mais curto, porque tem aula do curso às 10 horas. Então, a gente não pode atrapalhar o horário do curso. Mas a gente vai ali até umas nove e meia, nove e quarenta, tirando uns 20 minutos ali para. Para comer alguma coisa, depois a gente retoma com a aula do curso, beleza? É, antes da gente iniciar as análises aí, só uma coisa que é bem bacana, eu dar o feedback, é, hoje fechou, né, um mês que a gente iniciou o curso Sitting Goal 2.0, né? a gente começou no dia 19 de, de fevereiro, então hoje a gente fecha um mês de curso e acabou que a gente fechou o um mês de curso com até com presente, né? nós ganhamos algumas conquistas aí é, média de melhores ganhos de 2018 lucro de 2018 enfim algumas estrelinhas apareceram aí no no scope é, eu gosto muito dessa dessa parada aqui porque é meio que um, um crédito que te dá pelo que você tem produzido né então é, conseguir conquistar essas estrelas aí é, é um sinal que você está fazendo a coisa certa né? se a gente pegar aqui por exemplo o de lucro aqui em 2018 é algo muito bom né principalmente para para eu continuar dando credibilidade ao próprio curso né é, a grade que a grade que está ali como 13 terceiro maior lucro do ps é justamente em incentivou da área que vocês estão tendo estudo então isso aqui é, cria um pouco de notoriedade. E é algo que eu gosto de dar esse feedback para vocês. E, por fim, também, esse primeiro mês aí, nós tivemos números excelentes. É, conseguimos bater 500 dólares de lucro jogando uma average de. Quer ver? Vamos pegar o average aqui. Uh, cadê o stake médio? Não. Stake médio de 1,25. Né, tipo assim, você pegar 500, 520 dólares praticamente, jogando torneios com uma média de 1,20 né, de bain, porra, isso é excelente, cara. É, com um ROI total, cadê o nosso ROI total de 84% no mês, isso aí é muito até acima do padrão, mas para nós é ótimo, números todos dentro do padrão, enfim não dá para se queixar de nada e eu nem joguei o mês inteiro eu joguei somente 21 dias se não me engano cadê relação por dia dias de ganho dias de perda lá oito com 15. eu joguei 23 dias não joguei nenhum um mês todo e olha que com com o curso rolando não dá para ter uma não dá para volumar tanto né o tempo fica mais curto tem que dar mais atenção aos meninos. Então, acredito que, mesmo que tenha sido um resultado excelente, eu ainda acho que dá para ser melhor. Dá para fazer um volume aí de pelo menos uns 800 games mensais. Se conseguir aí não diminuir tanto o ROI, seria excelente. Mas, enfim, um mês não tem nenhuma queixa. Com um gráfico excepcional. E de presente, como eu falei, as estrelas apareceram. Bom, beleza. Só queria dar esse feedback é... e a gente agora vamos para as análises de mãos. Eu sei que alguns meninos mandaram mandaram mãos em txt, outros mandaram buns. Eu deixei separado alguns buns aqui para a gente dar uma olhada também. É, eu vou olhar primeiro esses booms que estão aqui em cima. Vou olhar de uma forma mais rápida para a gente conseguir ver todos. E aí, em seguida a gente vê o que vocês mandarem é... no chat do Discord ou no próprio chat do Zoom. Aqui não são mãos só minhas, tem mãos aqui dos meninos do curso. Então, vai ser mãos meio que misturadas, onde a gente vai estar tá destrinchando elas ao máximo. Né? As mãos que eu separei em si são mãos que são interessantes, não são mãos de dúvidas em si. É... E as mãos que os meninos me mandaram são mãos que ou perdeu muita ficha, ou ganhou muita ficha. É enfim mãos que eram mais decisivas beleza na mesma pegada de todos os outros estudos eu só vou estar tá direcionando o estudo então não vou ficar fazendo não vou ficar cagando regra aqui né às vezes a análise de outra pessoa não vai ser idêntica a minha isso não é problema desde que a gente siga no mesmo padrão né é, enfim se for para seguir uma linha de valor que seja uma linha de valor então não inventar muita moda né é o plano o plano sendo mais ou menos coerente, não tem problema. Né? Mas o meu plano aqui com vocês, né, com essa aula, é direcionar somente o estudo. E como a gente está num grupo um pouco maior, é, vou pedir para que vocês participem utilizando o chat. É, vocês podem me interromper em qualquer momento, podem perguntar qualquer coisa lá no chat. É, e assim a gente vai seguir esse estudo, beleza? Vamos aí para a primeira mão. Primeira mão se tingou. 180 players, 1 é, um dólar, early game. Pode ser até as primeiras mãos do torneio. Primeira mão, até? Não sei. Não, isso eu não lembro. Mas eu sei que é uma das primeiras mãos. Vilão abriu o raise, e a ação chegou pra gente. A primeira pergunta que a gente tem que se fazer é: e aí? O que, que vocês fazem aí, galera? Mandem pra mim no chat aí. Depois eu, eu falo o que eu fiz. Mas tentem me mandar no chat o que, que vocês têm o costume de fazer vocês vão de call porque é ele game vocês vão de tribet se quem vai de tribet faz qual size é, enfim o Jonas falou que vai de call o Windows eu vou te de Windows até eu descobrir seu nome falou que vai de call também é, alguém segue numa linha diferente alguém vai de tribet alguém folder? acho que foldar ninguém folda né é, call em posição Uh, early game, o Levi falou que tribeta. Você faz qual size, Levi? E por que, que você tribeta aí? É a primeira pergunta que a gente tem que se fazer para quem vai numa linha de tribet. Pode escrever aí. Não precisa é, escrever com rapidez, não, mas pode escrever aí tranquilo. Bom, você falou que faz 3x. Tá ok. É, em early game, galera. Principalmente nas primeiras mãos do torneio, o que a gente tem que levar em conta? A primeira coisa que eu, quando eu tava jogando essa mão, que eu percebi, é que esse cara, nas primeiras mãos, ele já tá dobrado. Tipo assim, o que, que foi a primeira coisa que eu fiz? Abri o boom para ver o que que esse cara aprontou para do, do, dobrar na primeira nas primeiras mãos, né? Então, aí eu olhei lá, ele tinha ido pro, pro chão mesmo, tipo. Uh, um cara um cara betou ele tribetou o cara chovou ele deu call e ele tinha as e rei era uma mão bem bem standard mesmo nada fora do padrão beleza a informação que eu tinha até então pelo menos o cara não era tão retardado o cara tava fazendo um um game ok né se a gente for pensar em ranges né, o cara mais gip ali ele vai poder abrir um range é então, um pouco mais largo, né? O efetivo está muito alto, o cara está deep. Vamos supor que ele abra um, um range assim. Não é um range ok. Não vou falar que é, que é ruim, não, né? Desse range aí, a gente consegue jogar o nosso azidama com tranquilidade, sem problemas, né? Mas o azidama, assim como o azivala, ele sempre vai ter desvantagem de range quando se tem um open raise. Por que, que vai ter desvantagem de range? Porque, querendo ou não, quem abre o open raise é quem tem o topo. Isso aqui é a vantagem de range. Olha lá. Ele tem essa parcela aqui. Nós não temos se a gente for de call. Isso aí já tem que ficar bem óbvio na cabeça da gente, beleza? Mas e o que a gente pode fazer em relação a isso, então? Se você tribetar voltamos no range que estava antes. Se você tribetar, muita coisa vai foldar. Né? Os asas que você está dominando aqui vão foldar. Asa e Vala pode dar call, eu acho. Essa parte aqui folda. E o asas, rei rei, com certeza vão forbetar. Então, se a gente tribetar, a gente pode tomar call aí de todos esses pares, de algumas broadways e dos ases vamos ver a nossa equidade aqui contra esse range nós temos um ácido mansútil nós estamos na frente só que qual que é a real vantagem disso quem tem agora no range a vantagem de range é a gente beleza uh, tô perdido não, não sei onde onde o nome qual o nome uh, Acho que mudou, eu sei que, eu, eu sei que era o Windows lá, não era? Agora já tá Jonas aqui. Não sei se era você. <laughs> Mas tranquilo. Bom, a questão de vantagem de range é essa, galera. Você demonstrar vantagem de range vai te fazer jogar, jogar essa mão de uma maneira mais fácil. Óbvio, eu não tô falando que vocês têm que trebetar isso aqui sempre. Se o cara abre 3x, por exemplo, aqui, que é o padrão, eu acho ok o Digicall mas o problema de ser de call é que você pode tomar cold de muita gente jogar um pote que que era para ser single way né contra um vilão só se acabar jogando ele multi way contra três quatro vilões então quando você vê que é uma size é, muito baixo que dá muita pote odds procure tribetar né o asse vale o Azidama. dama você vai demonstrar vantagem de range e ainda assim conseguir jogar contra um vilão só né tirando a, tirando as odds do, do resto do pessoal que vai jogar Nessa mão em específico, eu tribetei, fiz uma saia padrão para tirar as horas desse pessoal, nada demais. E o cara deu call. O fato dele dar call, ele simplesmente está dentro desse range aqui. Pode ter pode, ter, pode ser até tirado o Dama Dama, mas eu deixo o Dama Dama para balancear. Mas o range de call é, é praticamente esse. E aí, beleza. Só que aí, ó, lembrar de uma coisa. Se ele me voltar, fold sempre. No, no aqui ó se a gente pegar aqui esse mesmo range ó considerando que ele tem esse range aqui ó o range de Forbet dele vai ser muito capado contra esse range aqui a gente está perdendo tem que tirar isso aqui a gente já está perdendo lá então se a gente vai perder muito mais vezes do que ganhar, é melhor foldar de uma vez, porque vai ser um esporte muito difícil de jogar. Beleza? Mas outra coisa que a gente tem que pensar, né, sobre essa mão, antes da gente ver o flop, é o nosso perceive range. Qual que é o range que tribeta em geral em early game, que a maior parte dos vilões vão pensar? O topo. um as e vala. Ó, oh, e um vala-vala. Um em geral é esse. Beleza. Nós temos nosso Perceive range, temos nosso range real, temos o range do vilão. Vem um bordo mega bosta. Famoso bordo que não ajuda ninguém, não acerta ninguém. Tipo, o vilão pode até ter trincado, um 6-6 ou um 9-9. Não tem muito 3-3 no range dele. É, ele pode ter até um 1010 -10, vala vala aqui também, né? A questão aqui nessa mão, que fica a maior dúvida quando o pessoal tribeta o Azidama e o Azivala é quando eu devo tribetar e quando eu não devo tribetar. Quando o vilão dá check aqui, ele vai checar todos os valores também. Ele vai checar trinca, ele vai checar overpair, ele vai checar os blefs totais também, que só sobrou o zer, né ali. Então, tipo, o check dele aqui não representa nada pra gente. Continua o mesmo range que tá lá. E aqui é o Cebeto. Por que, que eu o Cebeto isso aqui? É porque a gente tem que pensar em combos de mãos que vão foldar e combos de mãos que vão dar call. Se a gente pegar aqui os combos de mãos, vamos apagar aqui, vamos pegar assim mesmo. A gente e a gente faz daqui. Bom, isso aqui tudo folda em geral. Ó, vamos pegar aqui, ó, seis está trincado, seis seis não vai foldar, 77 sete folda, oito folda. Isso daqui é o range que pode me dar call e, ou, ou pode me voltar, beleza? Agora vamos fazer a mesma coisa aqui, mas a gente vai tirar só o range. Que poderia me voltar. Bom, 76 combos de mãos foldam, 30 dão col ou, ou, ou tribeton. Então a gente já sabe o porquê de se betar. Porque a gente vai conseguir fazer mais combos foldarem. Então. Quando a gente tem asa e vala ou asa e dama em um bordo parecido, a gente pode se betar isso aqui com tranquilidade. Ah, mas eu vou de check aí porque é, eu ainda posso estar tá ganhando aí do asa e vala, posso estar tá ganhando de muita coisa. Sim, você pode estar tá ganhando de muita coisa, mas você tem que proteger sua mão de qualquer forma. Então, mesmo que exista uma leve possibilidade de você estar ganhando com asa e dama, você transforma isso aqui em blefe por conta do seu Perceive Range. É só você pensar o seguinte. Do seu Perceive Range aqui, ó, vala vala sebeta, dama dama sebeta, rei rei sebeta, c-beta, as as rei sebeta por blefe e as-e-dama sebeta por blefe. Então, do seu Perceive Range, tudo se Então, não adianta parar a história no meio. Você está numa linha, você tribetou por valor, agora você tem que c por blefe, porque o seu blefe, ainda que seja uma linha de blefe, no seu Perceive Range é uma linha de valor. Então a gente utiliza o nosso percebiente para continuar contando a história. Beleza? E aqui acabou passando. Só que isso aqui vale para Azivala, para Azidama e só. Né? Quando a gente faz essa tribete meio que. Por blefe, né? O Azivala é sempre blefe, né? Quando a gente tribeta o Azivala aqui no pré-flop, é sempre blefe. O Azidama é close, né? fica no meio termo. Mas em geral, sempre lembrar dessa questão dos combos. Se eu consigo fazer mais combos de mãos foldarem do que darem call, você bete e vamos ver o que acontece, beleza? Essa mão é bem simples, eu deixei ela separada mais para dar um pouco mais de linha, porque eu sei que, é, assim como foi falado no chat, a maior parte do pessoal joga de call esse dama e vocês tem que começar a ter uma linha de tribet dentro do jogo em early game. É, eu vi até, esses dias trás eu tava até vendo uma, uma das aulas dos meninos lá. Se não me engano, era da Sebet Team, sei lá, eu não lembro o time que era. Eles fizeram um aulão sobre early game. E aí eu tava vendo o início da aula e eles estavam falando: ah, na, na minha, no meu early game eu não tenho tribetes por blefe, eu não tenho Tribet light, porque eu, eu priorizo é, meu tournament life. Sim, a gente tem que, tem que priorizar mesmo, mas todo mundo joga assim, velho. Imagina só se. Todas as pessoas que jogam poker não tribetarem light em early game. E tiver um cara que tribeta light em early game. Cara, esse, esse maluco que for o escolhido aí vai ganhar dinheiro demais. Porque tipo ele vai ser o ponto fora da curva. Então a gente nunca pode pegar uma regra com unanimidade. Né? A gente tem que priorizar o nosso tournament live. A gente tem, tem que priorizar ali jogar mais valor mesmo. Mas a gente tem que ter ferramenta para jogar contra vilões que só jogam valor. Então, por isso que tem que ter uma linha de tribete, por blefe. Então, no caso, tu joga pelos dois rins o de valor, se bater o asa, e o range percebido, que o vilão acha que tu tem. Sim, obviamente. E é assim que a gente eleva o nosso nível de pensamento. Eu não jogo simplesmente as minhas cartas. Eu vou jogar as minhas cartas e o que eu represento pro vilão. Por isso que o poker vai ficando mais fácil é, com o tempo, que é porque, tipo, tem muito pouco showdown. Se Tem muito pouco showdown. Se a gente conseguisse sempre contar histórias que são convincentes, ou então contar que a gente tem um range ali que realmente o vilão vai pensar que é aquele, importa o que a gente tem na mão? Não. Você vai olhar para o seu, sei lá, para o seu Azevala e vai enxergar as as. Como que um azar jogaria? Então eu vou jogar como se fosse as e não como se fosse um vala. Só que a gente tem que ter malícia ali, né? Saber quando. Quando realmente ir para um bluff flop turn river? Quando é que realmente esse bluff river vai passar? Né? Quanto mais a gente estudar, esses, fazer essas análises de mãos, mais vai ficando fácil para a gente conseguir é, visualizar perceive range, range real, range do vilão e linhas de jogo em geral. Beleza? Mas enfim, isso aqui é só um feedback aí, que aí é bacana de se dar para trazer um pouco mais de bagagem sobre early game para vocês. Beleza? É por isso mesmo que o cara vai te dar um valorzão pelo fato que você explicou de ser early game. Exato. E aqui, igual eu tô falando, os meninos fizeram um aulão lá e eles deixaram claro isso, que early game eles não tribetam light. Se eles não tribetam light, eles consideram que o resto do field do re, dos regs, desse, desses limites menores, por exemplo, também não fazem isso. Porque, pô, se ele não faz, por que que outro reg vai fazer? E aí você explora, inclusive, os regulares. Olha que massa, né? Pra nós, ganhar dinheiro de jogador ficha é bom. Ganhar dinheiro de recreativo é bom. Ganhar dinheiro de regular é excelente. Então, é algo que vocês podem colocar no jogo de vocês. Beleza? Vamos a próxima mão Mais uma mão que eu separei, que eu não sei qual é. Fase 8. Vilão abriu 3x. O que vocês fazem em pré-flop? Vão de call, vão de fold... O que vocês fazem aí? É mais um tipo de mão que em early game o pessoal mais engessado vai falar assim: ó, ah, eu vou foldar, porque é muito early game isso aí. Vou defender isso não, vai ser difícil de jogar. Né? O pessoal que é mais tight, assim, aquela, aquela linhagem bem tight mesmo. Folda isso aí e tal. E segue o jogo, né? É, o Jonas colocou e joga em posição, analisa o bordo. Tá ok, eu assisto local, imagino que estou na frente do range dele. Tá ok. Alguém folda isso aí? Talvez a carapuça vai servir para algum aí. Nem precisa falar. Né? É, mas tranquilo. Ele falou que tribeta e fold para o Forbet. Tá ok. Bom, e o Pedro falou também que e 240. Beleza. Bom, ver que nem todo mundo está seguindo na mesma linha e igual eu falei no início né desse desse encontro eu não vou cagar a regra aqui eu vou falar o que eu faço e vou dar as diretrizes aí que a gente pode seguir beleza uh, primeira coisa para quem vai de call tudo bem call não, não tem muito problema vamos jogar de call e reavaliar a flop para quem vai de tribet a gente tem que ter um plano beleza porque querendo ou não quando vocês tribetam aqui o as 8 o próprio Levi falou que é uma uma tribete para foldar para forbet. Eu acredito que o do Pedro também. Então, vocês estão tribetando por blefe, correto? você quer Quando você tribeta por blefe, você quer que mãos melhores que a sua foldem. Alguma mão melhor que a sua vai foldar? A primeira pergunta que eu vou fazer para vocês, eu não vou nem mexer no equilíbrio. Vocês acham que as de nove, as de dez, as vala, Azidama, dama Asi rei em qualquer par vai foldar? Se vocês tribetarem? É a primeira coisa. Vocês estão tribetando por blefe. Por isso que vocês precisam direcionar. Eu não vejo problema em tribetar. Não vejo. Às vezes você tem informação que o cara folda muito para tribet, ou então que o cara faz steal demais em blind war, né? Pode ser que exista esse tipo de, de informação, mas se tratando de não ter informação nenhuma, quando você tribeta aí, tribetando por bleve, você quer que mãos melhores foldem. E colocando num cenário de blind war, onde, por exemplo, em blind war o cara poderia fazer, a gente pode até pegar aqui, vamos pegar o range que o Equilab dá pra gente, né? Vamos pegar aqui ó, SB in gap. A gente só tem que acrescentar o resto aqui, né? É, isso aqui não, também não entra, verdade. Os no, esse 99 para baixo, ó, de 99 até 55, por exemplo, é, vai muito de link. porque tem, tem uma condição de jogar pós muito bem. Né? Mas vamos considerar que o cara aqui, que ele, tri, que ele entre de reis com todo esse range. Quando vocês tributam, né, considerando o, a questão teórica de. Quando a gente distribeta, a gente tem aqui mãos melhores que a nossa folding, né? As mãos melhores seriam essas daqui, ó. Aqui eu poderia manter todos os pares até, né? Mas eu acho que isso aqui é folda. Desse range aqui. Quando você tribetar, você até consegue fazer algumas coisas melhores soldarem. Um e 9, talvez um e 10. Mas o resto aqui não folda, não. Agora, a pergunta que eu faço para vocês, que é a mais real para quem tribeta, é: vocês preferem jogar tribetando contra esse range aqui? Ou jogar de call contra todo aquele range que a gente colocou antes? Que é praticamente sei lá, uns 45% do range. Vamos colocar aí, ó, incluindo aí o 99 até 55. Vocês preferem jogar contra isso tudo aqui ou contra aquela parcela capada do range? Quanto mais mãos ele que você esteja ganhando, melhor. Beleza? É, o problema é que nesses torneios os caras pagam o um com qualquer mão, pior ou melhor. Sim, eles pagam com qualquer mão, pior ou melhor. Mas o fato, o fato disso acontecer não ajuda a gente. Tipo assim, eles podem pagar aqui com o Rei Dama, é, podem pagar com, sei lá, o Rei Valete Sutage, é, podem pagar com todos os ares e todos os pares. Ainda assim, vai ser um spot muito mais difícil de jogar. Entendeu? O pote vai ficar inflado. E o que é prioridade em early game? Para quem já estava fazendo o curso antes, já sabe. Né? Agora no intensivo vocês vão ter aula disso também. Que quando a gente está em early game, as nossas prioridades é o quê? Jogar o small ball. Que é jogar potes pequenos ou então controlar sempre o pote. Se você tribeta essa parada, você vai inflar o pote e você vai ter que se betar essa mão aí obrigatoriamente para levar. Então, pode perder o controle totalmente. E aí, aquela mão que poderia ser simples, jogando contra várias mãos de blefe do vilão, se transforma num pote grande onde você não tem controle então esse tipo de mão esse esse Aze aqui em geral eu vou passar um range aqui para vocês que é o range que eu defendo né o cara entraria de raise ali. esse range aqui obrigatoriamente eu daria call tirando o topo né o topo aqui eu tribetaria tudo bem até um e vala aqui dá para tribetar mas não é o Aze vala seria o button né? mas isso tudo aqui eu jogaria de call mantendo a maior parte do range do vilão. Entendeu? Uma das coisas que o pessoal lá no Samba já me falou muito né? é que a gente tem que ter um range de flat onde a gente domina muita coisa do cara. Tipo assim, se o cara abre raise com as e dois, a gente dá call com as e oito, é sonho. Que o cara vai betar ali quando ele acertar o as, infinitamente a gente está dominando aquele as. Então a gente tem que ter um range de flat que domina os, domina os vilões. Bom, mas aqui... Igual eu falei, não tem problema tribetar, mas tem um pouco de informação a mais sobre o vilão pelo menos. Ou que ele fold muito para tribet, ou sei lá, alguma informação que seja relevante. Beleza? Aqui como eu falei, eu fui de call. Tem um bordo bosta. Vilão sebetou. Para galera que falou que queria de call. E aí agora? Fold, call, tribet. O que, que vocês fazem? Eu foldo e segue o baile. Tá ok. Alguém vai de uma linha diferente? Bom, se ninguém mandar nada, eu vou dar direcionamento. Ou direcionamento aí. É, o acesso que vai de call. Quem vai de call aí, assim como o Assis. Vai de call, mas por quê? Qual que é o plano? Vocês vão de call aí, é, se o que vocês vão fazer? É, quais cartas que são boas no Tânia? Eu tô jogando por valor, por blefe? O que que é o plano, né? O Jonas falou, já parti para uma linha mais passiva, Sigo o meu plano. Tá ok, sem problemas. Bom, eu sei que talvez o esteja digitando aí. Mas hoje eu já vou adiantando para a gente não perder tanto tempo nessas mãos, até porque hoje o encontro é mais curto. A gente vai só até 9,5. Então não posso perder muito tempo em spots que são simples. É, nesse tipo de mão, galera, existe uma ferramenta que chama floating. O que é o floating? É a gente dar o primeiro call para avaliar se vai ter fraqueza no vilão turn. O que seria essa fraqueza? A gente dá o primeiro call para ver se o vilão vai checar a turn. Simplesmente isso. Porque tipo, todas as damas vão continuar betando, todos os valores de showdown ali é, podem continuar betando, ou então os valores de showdown vai mais de check, o que também é fraqueza. Então, nosso plano aqui, aplicando o floating, é o quê? Dar o call para ver se ele checa a turn. Se ele checa a turn, nós vamos entrar numa linha de blefe, onde a gente vai representar essa dama. Então, a gente tem que pensar o seguinte: quais runouts que vão ser bom para a gente? Qualquer coisa que não seja ouros, qualquer coisa que não seja over dama Ótimo. E que não seja valete também. Valete também não é bom. Tudo que for diferente disso, para a gente é bom. Beleza? Então, o floating é uma ferramenta que é exatamente essa. Para quem vai fazer o curso, ou quem está fazendo o curso comigo, a gente vai ter aula sobre essa ferramenta, né? Ferramenta de floating, agora no módulo 2, que começa semana que vem, né? E aí, a gente vai destrinchar mais essa ferramenta, saber quando é bom, quando não é, coisas do gênero. Mas aqui eu fiz exatamente isso. Eu dei o primeiro call para flotar o cara. Eu queria ver como é que ele ia reagir no turn. Se ele demonstrasse fraqueza, eu iria betar. Já sabia os Ronalds que seriam bons: né? cartas baixas, desconectadas desse bordo, é, cartas que não sejam de ouros, cartas que não sejam valete ou over. Acabou que veio um set que é blink. Não conecta ao bordo. Não muda nada. eu o vilão dá check. E aí que está o ponto chave. Para quem vai fazer a aula. Eu vou pegar muito pesado nisso. Que é a size bet. Né? Se a gente está tá indo para uma linha de blefe aqui. A gente quer decidir essa mão agora. A gente não quer tomar call aqui para ter que betar turn e river. Até porque, mais uma vez. Se a gente tiver que betar turn e river. o river a gente vai ter que olhar. Os runouts que, que vão ser bons aqui. Tipo assim, se vem um runout que é um 2, ok. Se vê um runout que é rei, valete ou ouros, vamos ter que abortar. Entendeu? Então, sempre pensar aí nas possíveis cartas que podem vir que vão ser boas. Ah, mas Bernardo, eu estou com 12 telas, eu não consigo pensar isso não. Então, vamos diminuir a frequência de uso dessa ferramenta, porque você vai precisar pensar nisso para utilizar ela. Bom, mandar 50% do pote, 70% do pote, eu acho que 50% é pouco, né? em torno de 70%, 80%, não sei se eu fiz uma size tão alta, mas aqui tem que betar sempre, que a gente for fazer, é, mas o ideal é em torno de 70%, 80% do pote. Aqui eu fiz um pouco abaixo, se não me engano, isso aqui vai dar meio pote, não gosto da size. Em si, eu faria um pouco mais alto. Pelo menos uns 220, 240. Né? E aqui, decidiria essa mão. Uh, se bate ouros e o cara check, é bom blefar o flush também? Uh, não gosto. A não ser que você tenha pelo menos uma de ouros. Por exemplo, se o seu as for de ouros, aí beleza. É, tem que bloquear alguma coisa de ouros. Porque, querendo ou não, o fato de ter mais uma carta de ouros, se o cara tem ali qualquer Broadway de ouros, ele pode dar qual para tentar realizar a equidade. Então, aí, de repente, vai ter que blefar turn river. Pode pode ficar muito alto. Não é o runout ideal. Né? Eu prefiro que um blanks. Principalmente em early game. Se for middle game ou late game, né? MTT da vida também, isso é muito utilizado. É... De repente, é bom até betar os ouros. Né? Mas não vai ser sempre. Eu acho que de modo mais safe é as cartas mais baixas mesmo de, de blanks totais e aqui passou o cara foldou isso aqui é só a ilustração do que é um float float padrão é, para quem nunca ouviu falar que existia essa ferramenta enfim não sei se vocês não sei se vão ter interesse de fazer o curso e nada disso mas tem muito material sobre float na internet é, vale a pena vocês darem uma olhada mas vamos para a próxima mão não sei que mão é essa também mas foi o que separei Outra mão em early game. É, sei que tem só, só nunca fiz em early game. Ah, beleza. Mas pode fazer em early game, middle game, late game. É o que eu falo, pessoal. Ó, fica um feedback para vocês. Pra vocês nunca esquecerem. Pessoal que tá dando aula para time, principalmente quem tá dando aula para microlinhos, eles focam no quê? Eles focam no volume de jogadores. Eles querem que os jogadores joguem um ABC ali mecânico. Porque quando pegarem retas boas, eles vão acompanhar os caras e aí o game flui, né? Então eles não querem ver os caras vomitando dinheiro em early game, principalmente jogadores que não estão tão, tão pronto, não estão tão prontos. Por isso que eles nunca vão falar para vocês colocarem isso em early games, vão falar assim: "Ah, ó, não faço float em early game não, não, não tribeta light em early game não". Porque tipo, o cara não sabe se o seu jogo tá pronto e outra, eles estão investindo dinheiro em você. Agora, quando você tá jogando com dinheiro próprio, as linhas de jogo que você pode utilizar, utilizar são infinitas. Desde que você sabe o que você está fazendo. Entendeu? Então, pode flotar em early game, pode tributar light em early game, pode jogar por valor em early game, obviamente. Né? No próprio curso, a gente vai estar vai tá lá. Para quem fez a, a aula padrão, viu lá que existe uma frequência de black e uma frequência de, de valor em early game. Né? A gente tem que manipular ela muito bem. Então, são detalhes. Né? detalhes que nem sempre vão ser passados para vocês e obviamente detalhes que nem você participando de um time você pode ainda ter mas beleza Azi-Rei, spotzinho bacana também esse essa mão aqui galera vai ser a mão que eu realmente quero que vocês participem muito porque é uma mão que é bem difícil de ser jogada e essa eu lembro da, do cenário completo ok vou abrir reis aqui padrão Pra quem acha que tem que fazer mais de 3x porque é micro-limits, os caras dão um call com qualquer coisa. Não. 3x é o limite. Não inventem moda, não. Ok? Tomei um call, dois calls. Acertei o as. Não tô bloqueando o flush. Belão dá check. Primeira pergunta. E aí? Se bet ou check? Pra quem se beta qual size vocês fazem? Podem mandar pra mim no chat aí. Uh, peguei a aula no meio. É se eu tenho regular? É, regular. Um dólar só tem regular. O Assis falou. Cebet de um terço. Tá ok. Alguém segue uma linha diferente dessa? Cebet de 60%. Uh, dois terços. Cebet de 50%. 50%. Tá. O que é bacana, galera, de. De vocês colocarem junto com essas respostas. Eu vou, vou tentar deixar essa, essa pergunta aí para vocês irem respondendo enquanto eu analiso o geral. Vocês estão falando que fazem sites aí tal, e a maior parte de vocês estão seguindo sites diferentes. Vocês sabem o motivo que vocês estão fazendo esses sites? você sabem? Se eu, se eu perguntar, por exemplo, para Jonas, você está recebendo 60%, por quê? Por que 60%? Por que, que você não está fazendo 50%? Mas Tipo assim, quero que você me dê um, uma explicação de, de, de um motivo, realmente. Ou então, por que que você não está fazendo 80% nessa, nesse bordo? Ou então, por que, que você não está indo de check? Entendeu? Tipo assim, é, quando vocês montarem uma size, galera, vocês têm que sempre ter uma ideia do porquê que vocês estão fazendo essa size, né? É muito fácil a gente virar e falar que, ah, você tá, sei lá, um terço e tal, e ver o que acontece, né? E o maior erro que tem é porque, tipo assim, aqui eu estou forçando vocês a pensar. Eu estou forçando vocês a, a tentar entender o jogo de forma mais completa. Só que quando vocês estão jogando, muitas telas ali simultâneas, vocês não pensam. Vocês estão lá clicando no botão. Aí vocês clicam no 50%, aí vocês clicam no 60%, aí vocês, vocês vão se perguntar o porquê que vocês estão clicando no 50 ou 60% depois que já fez a ação. Né? então a questão é bem aí, ok? primeira coisa que a gente tem que pensar quando a gente monta uma size é a frequência de call. aqui nós estamos jogando por valor, a gente quer tomar call de mãos piores. essas mãos piores vão me dar call numa frequência alta. se a resposta for sim, a gente pode fazer uma size mais alta. se a frequência de call for padrão, a gente pode fazer uma size mais padrão. se a frequência de call for baixa, a gente faz uma size mais baixa. de modo geral, com essas perguntas a gente consegue a gente consegue responder o motivo de qualquer size que a gente fizer. Beleza? Então, como teve gente que falou que faria mais alto, a gente que falou que faria mais baixo, é importante eu trazer esses questionamentos, ok? É, em geral, num bordo carregado assim, a frequência de call vai ser de ou padrão ou alta, simples. Nunca vai ser baixa. Então, se a gente faz size muito pequena, um terço, sei lá, 33%, 40%, a gente está deixando de extrair. Né? Tem muito as no range do player 2. Pode ter muito Rei Valete. Pode ter muita Dama X que vai dar primeiro call. Pode ter Flash Draw. Uh, enfim. Muitas combinações que podem dar primeiro call. Então, se a gente faz muito baixo, além de tudo, a gente não vai estar tá deixando de extrair. A gente vai estar tá deixando de extrair né, no caso. Então a size muito pequena não vale a pena aqui. A size muito alta valeria a pena? Em geral, depende do muito alto. Em torno de 60%, 70%, limite, mais que 70% não rola. Ok? Então, dentro desses, desses padrões aqui, entre 50% a 70% seria ok. No meu jogo em si, em um bordo carregado assim, eu tendo a fazer uma saída um pouco mais alta. Né? Até uns 70% aqui. É, eu acho que eu faria na maior frequência das vezes. Não lembro qual size eu fiz. Vamos ver. Eu fiz uma size de meio pote, né? então, um pouquinho menos que meio pote, para não ficar muito. Mais... É, isso é até bacana de deixar claro para vocês. É, não deixem 50% no slider. É, deixem 49% ou 51%. Para mascarar um pouco do meio pote. É, o meio pote fica muito, muito. É fácil de ter leitura, né? Deixa o vilão ter que pensar um pouquinho pelo menos. Ah, será que ele fez meio pote mesmo e tal? Deixa o vilão ter que pensar esse tipo de coisa. Bom, a CBET aqui, como eu falei, só não vale a pena fazer menos que isso, ok? E aí eu tomei call e o vilão foldou. Eu não vou utilizar esse mais. ó esse mais não é nessa mão. Eu vou fazer a leitura completa junto com vocês, é, só analisando ranges mesmo, ok? Vem um nove. Que não muda muita coisa. E aí? Mandamos outra ou vamos de check? Quem se beta novamente, né? Manda a segunda. Qual size faz? Podem mandar para mim no chat aí. Vamos ver o que vocês falam. Alô? Estamos escutando, galera? Eu e meu receio da internet cair. <laughs> Alô, alô? estamos me escutando? Ah, beleza. Até assustei aqui. Outra CBET. Continua a linha de 50%. Tá ok. CBET 70% para cobrar dos draws. Beleza, tudo bem. Em geral, se eu, se eu falei para vocês que no flop já não vale a pena betar 33%, ou coisas do gênero, no turn não vale a pena mesmo. Né? É, e outra questão que é bem normal de se ver em jogadores mais iniciantes, é que depois que eles aprendem essa questão de betar baixinho, porque se o vilão for foldar, vai foldar para qualquer coisa, eles começam a aplicação de botão e aí vai 33% flop, 33% turn, chega no River, não tem um SPR favorável para chovar, não sabe o que faz, né? Então, enfim. Eu já só acho ainda acho que estou ganhando. Aze 10, Aze Vala, é, Valete 10, estou a gente está com 60% de novo. Então, ok. Aqui o plano de betar, entre 50% a 70%. Nice. Eu fiz dentro das size que está estipulada aí por, por vocês mesmos. E tomei call de novo. E aí vem um 5. E aí, galera? O que, que vocês fazem? Mandam outra. Vão de check. Quem vai de check, vai de check call. Quem vai de bet, vai de bet call ou bet fold. O que vocês fazem? Lembrando que todas as vezes que vocês tiverem uma ação, vocês têm que planejar tudo que pode acontecer com essa ação. Se eu vou de check, vou de check call, beleza? Se eu vou de check, vou de check fold, beleza? Se eu for de bet, vou de bet fold, ok? Se eu for de bet, vou de bet call, ok? Planejem por completo o que vocês vão fazer. A questão é, e aí? Nós estamos nas primeiras mãos do torneio. Precisamos fazer alguma coisa nesse River. O que, é que vocês fazem? Pela forma que o chat ficou, a galera tá em dúvida. O livro falou que vai de Alwin. O Jonas o que está pensando. Tranquilo. O que vai de setenta por 70%. Tá ok. Beleza. A questão é, galera. Vamos pensar o seguinte aqui. Vou tentar ajudar um pouco o Jonas também na linha de raciocínio. Igual, o Levi falou que vai de all -in. E de all aqui é o pior do cenário. Só toma qual perdendo. Aí você tá blefando o seu Rei. Valor e blefe. Por que, por que eu tô falando que você tá blefando o Azirrey? Porque, tipo, a maior frequência de call que você vai ter é de mãos melhores que a sua. O único call que você poderia tomar, que você estaria ganhando, é do Asi-Vala. E eu acredito que se o vilão é bom, o Asi-Vala ele folda. Então, chovar, chovar aqui, péssimo. Péssimo, péssimo, péssimo. É, o Assis falou, se betar 70%. Se você fizer 70% aqui o vilão de chovar, você tem que dar call. Não tem como foldar mais. Então, você vai de bet call. Primeira pergunta que eu te faço. Jonas falou, se eu se betar 70%, estou comitado. Se eu mandar 300 e foldar para um chove, é, e se eu mandar 300 e foldar para um chove, ele só me volta com flush. Beleza. Agora, voltando mais à questão do Assis. Você fez 70%. Se o vilão de chovar, você acha que ele vai te chovar? Quais mãos piores? Nenhuma. A Zivala vai de qual? Então, todas as vezes que o vilão te chover, você vai perder essa mão. Então, algo errado tem aí. 70% é algo que não vale a pena. Porque das vezes que ele me der call, o Asi Vala em geral ainda pode foldar e ele só vai me dar call com mãos melhores. Asi 9, Ase 3, uh, próprio Asi Dama. Poderia ter jogado assim. Né? Então, bet muito alto aqui, se comitando, você vai vomitar ficha. O Jonas falou, ah, se eu mandar 300 e for dar para o chove, ele só me volta o flush. Em geral, ele vai te voltar só coisas melhores. Todas as vezes que você betar aí, se ele te chovar, você está perdendo. Beleza? Isso tem que ficar bem claro para você. Bem claro mesmo. Ele nunca vai te chovar coisas, melhores, ó, coisas piores. Ah, mas no 2500 eu vi um cara que me chovou a dama. Tá, o cara é um mongol, velho. cara é problemático lá, deixa o cara doar o dinheiro dele. Mas em geral, contra vilões pensantes, nada pior que chova. Vai chovar as trincas, vai chovar dois pares, vai chovar o flush. Valeria a pena, então, fazer 300 para foldar? Não vejo a linha como sendo ruim. Eu acho a linha uma linha boa para esse tipo de mão. Só que em early game, né, em early game. Eu não vejo a necessidade de se fazer essa blocking bet, Porque, tipo assim, se você vai de check e o vilão faz, sei lá, 200, você ainda pode dar call ali. Sem problema. Se o vilão faz mais que 300, mais que 400, quais blefs que tem no range do vilão? Nenhum. O Azival ali em si ainda vai de check Conseguem visualizar que é uma mão mega difícil de jogar? Porque eu tenho certeza que se eu não estivesse falando nada dessa mão aqui, vocês iriam atolar o torneio. Essa mão aqui, olha, lá, olha o que aconteceu. Eu pedi check. O vilão mandou pote. Tem condição de eu dar call aqui? Ah, mas ele pode blefar aí. Sei lá. Não sei qual range de blefe que poderia ter. Ou Então ele pode estar tá jogando assim com As e Vala e tá te explorando. Porra, parabéns se ele jogou com As e Vala assim, velho. Vou continuar foldando sem problemas, porque eu sei que minha vantagem no longo prazo é muito maior, né? Mas como jogado, easy fold, segue o jogo. Agora mostra essa mão aí para um recreativo. Vocês mesmos têm uma autocrítica de vocês aí. Não estou aqui para julgar ninguém, mas tem uma autocrítica. Vocês seriam capazes de foldar isso aí? Com as suas oito telas jogando? Se vocês conseguem, mas nice. Com certeza vocês estão aí num, num nível de pensamento que é um pouco já mais avançado. Mas o motivo que a gente ganha dinheiro no poker é conseguir se safar desse tipo de mão. A questão é como que a gente ganha dinheiro no poker? Quando a gente ganha, a gente ganha o máximo. Né, um regular, a gente tem que pensar o seguinte, quando a gente estiver jogando uma mão, a gente tem que jogar sempre para ganhar o um máximo dela. E para perder sempre o um mínimo. Nessa mão aqui, eu perdi o um mínimo com o meu rei. No meu longo prazo, perder o um mínimo para mim é ganhar. Beleza? Então, mão difícil de jogar, eu sei. Porém, é... tem que saber que existe escapes. É, foi bem jogado, eu só faria uma Block bet. Não vejo problema em fazer a Block bet. Se fosse middle game ou late game, eu iria fazer ela 100% das vezes. Porque eu sei que o que me volta ali sempre vai estar tá ganhando de mim. Mas em early game não é uma regra. Você pode utilizar, não vejo problema. Mas não é algo obrigatório. Beleza? Te é, perdi muito assim. Não acredito que o cara tenha um flush. Ele me volta, eu colo e me lasco. Tem que pensar o range, ele sempre vai te voltar a mãos melhores. Visando o código, o as às 10, e 8. <laughs> e se voltar, eu falo. Eu acho a linha totalmente coerente. É igual eu falei, não vou cagar a regra aqui. O que você está tá me falando tem total coerência, então eu não vejo motivo para falar que tem algo errado aí. Então, bem nice. E, enfim, segue o baile. Beleza? Vamos analisar as próximas aqui. Eu acredito que não vai dar para ver mais mãos. Eu sei, essa mão aqui tem uma mão aí do do Pedro. É, provavelmente vai dar só para ver essas mãos hoje, porque a gente vai bater muito com o horário do curso. Eu queria muito fechar mais um grupo de estudo no, no sábado, né? mas não vingou. Talvez mais pra frente vingue. Né? Vamos ver. É, esse é o preço de jogar fora de posição. <laughs> Verdade. Mas vamos ver o que eu aprontei nessa mão aqui também que eu separei, que é a última mão que eu separei minha. A Zidane, mano. Essa mão aqui também não vou gastar muito tempo, porque é só explicação do floating também. Assim como teve aquele Azi 8. É, aqui eu defendo, por mais que o cara faça 3x, eu sempre vou defender em posição meu Azi Dama. Não vou tribetar isso aqui, porque se eu tribetar, eu vou estar tá, vou tá blefando meu Azi Dama, eu jogando por blefe. Vamos só de call mesmo. Bordo bem catrupe. O cara vai lá, manda meio pote. É o famoso clicador de botão. Como que você pode identificar que um float é bom? Alguém pode me responder quando é bom se dar o primeiro call aí? Alguém tem alguma ideia de algo que possa te auxiliar para saber quando eu posso dar o primeiro call para flotar o cara e quando eu não posso? Se ninguém tiver nenhuma ideia aí, só falar, velho. Não tem, não tenho a menor ideia. Não vi essa aula ainda. Mas eu vou estar junto com você no curso. <laughs> é, quando você tem duas ouves sobre o flop, está em posição. Exatamente o que o Assis falou, HUD. Se o cara tem lá 80% de CBET, com certeza ele vai CBETar tudo que não acertou também. E aí vale a pena dar o primeiro call. É nem a questão de ranges em si, né? O floating, né? Lógico, eu tô, aqui eu tô tratando do floating de uma forma muito genérica, que é só para vocês saberem que existe mesmo. Para quem for fazer o curso, vai conseguir delimitar ali tudo certinho para saber quando que o float é bom quando não é. Mas a HUD é o ponto-chave. Ah, mas Bernardo, eu só tinha seis mãos desse cara. Mas o cara tinha 100% de Sebete. Se cem tem 100% de Sebete em seis mãos, utiliza a informação que você tem. Ah, eu tenho duas mil mãos do cara e o cara continua tendo lá 75% de Sebete. Você vai lá e ainda olha mais específico. Quantas, qual, qual é a porcentagem de CBET que ele tem, por exemplo, do TG? ou como é que você consegue utilizar a HUD de uma forma muito mais completa. Você não está simplesmente olhando, ah, o cara ali tem, sei lá, 50% de CBET ali, você não sabe se de repente é do TG. Uma porcentagem boa de CBET é 50%? Em geral, não. É. O padrão hoje em dia para regular, né, para c-bet, é entre 55% a 65%, isso em, em amostragem grande. Né? Mas 50% não vou falar que está ruim, está né? tá ali no, no limite, né? mas um pouco maior, beleza? Aqui, ó como eu falei, tinha informação que o cara c-betava muito, Dei o primeiro call, vem blank total aqui, não tem muito valete-dama aqui no range do cara. O cara dá check, representou fraqueza. Vou lá, beto e puxo. Nem fiz alto aqui ainda, olha. E passou. Beleza. Só para vocês verem que a ferramenta existe. Tá ligado? E é por isso que a gente consegue explorar jogadores iniciantes, jogadores recreativos, jogadores fichas e regs. E regs mais iniciantes também, né? Mas beleza. E essa mão é do Pedro é uma mão que é outra mão que vocês vão ver. eu sei que a gente até debateu um pouco ali já né no no grupo do do curso né sobre essa mão, mas que é bem simples velho bem bem tranquilaça e eu vejo eu vejo muito dessa mão aqui dos, dos links que você teve de automatismo jogando no impulso. Né? Se você parar, respirar, gastar um tempinho para pensar ali, você tinha escapado dessa. Mas vamos ver o que, que o resto do pessoal faz. Bom, Pedro abriu o race. Ok. Ah, nesse nível de blind, eu não vejo problema em fazer 3x, tá? é, principalmente para MTT. Mais deep, dá para fazer 3x sem problemas. Tomou dois calls, acertou o as. Situação meio parecida com aquele Azi-Rei. Deu check. Eu vou poupar um pouco um pouco de vocês aí na questão da análise. Vou deixar as perguntas só para os pontos chaves. Eu sei que todos vocês vão se betar aqui. Né? A questão da size bet, mesma coisa do Azi-Rei. Não adianta fazer baixinho aqui. Você está jogando contra dois. Né? O cara que defendeu aqui está no MP aqui, velho. Com certeza tem muito azinho no range dele, faz aqui pelo menos 50%. Aqui, ó, a size já é ruim. A size é muito baixa. Quando você faz sizes muito baixo, você toma muito call, né? E aqui a gente não quer diluir muito da nossa equidade. Beleza? Mesma coisa do aszinho. Tomou um call e o vilão manda uma paçoca. E aí? É a primeira pergunta que eu passo para vocês. O que vocês fazem? Por isso que eu gosto de fazer esses grupos de estudo, galera. Porque, tipo assim, a gente pega mãos que realmente são interessantes, mãos que, que trazem ali algo novo para o nosso game. Os debates são mega interessantes dentro do chat. Eu só vou direcionando mesmo, perguntando. E, tipo, com certeza é uma hora e meia de, de evolução e de estudo que é light de se fazer, velho. Entendeu? É... Mas enfim, vamos ver aí. Ó. O Levi falou que vai de fold. O resto do pessoal também vai de fold. Tem alguém que vai numa linha diferente. Não se preocupe em errar. É, fa falam pra mim no chat o que vocês iriam fazer no jogo. Né? Mandar, mandar a realidade mesmo. Ah, no jogo aí, o eu chovava. E foda-se. Eu não ia falar nada. Eu ia falar, velho, beleza. É o que você faz no jogo. Tranquilo. Né? É, o assessor dou o primeiro call. Petrola, eu queria foldar, mas não consegui. Eu não vejo problema em dar o primeiro call aqui. Tem muito vilão retardado aí que vai jogar acelerando, o e vala, sei lá, flush draw, por exemplo. Né? Enfim, que vai jogar dessa forma. Né? O Jonas Ló, analisando, as e rei e as as não tem. Nesse player 7, pode ser trinca de 2, de 7, as e 7 ou flush draw. Concordo plenamente. Uh, com o Jonas aí eu acho que tem aí muito dois pares trincas poderia jogar assim e um flush draw mas o primeiro call aqui é standard de dar não é que o fold é ruim né mas tipo assim pensa comigo você vai lá dar o primeiro call vem blank no turn não, não vem copas uh, não acertam nada ali vem sei lá tipo vem um, um sei lá um um pensar na carta muito blank um nove por exemplo um 9 de espadas e aí o vilão da check esse mesmo vilão você vai de check behind controla o pote. aí river vem blank de novo o vilão da check você vai dar check behind de novo você tem valor de showdown né flush draw pode muito bem jogar assim e se você não se defender aí né dando o primeiro call você pode ser explorado até pelas mãos que não estão formadas beleza ah, o pete flush draw eu acho que vai de call nem sempre cara Uh, assim, regulares podem até ir muito de call, né, realizar mais da equidade, não inflar tanto pote, mas não tem como pegar como regra. Vai ter muito cara iniciante recreativo que vai olhar para o flush draw e falar assim, velho, vai bater e eu vou acelerar essa mão. Então, tipo, pode muito bem ir de call? Pode, assim como pode libertar, né, esquisar a parada, né. Uh, Gerson, a merda é o seguinte, a gente só tá ganhando dos slushs, porque se ele for muito agressivo vai barrelar outros streets sim, né? no caso a gente vai dar o primeiro call aí. se ele sair atolando ficha novamente, temos que foldar beleza? Uh, dama dama, vala vala, 10-10, dez, dez, joga assim também? não, por que 10-10 que dez, dez, vala vala e dama, dama dama iria jogar assim? tipo com um as no bordo? faz sentido, né? Uh, e outra também que não tem muito dama dama no range do cara. Dama dama teria tribetado o pré-flop. Vala vala pode até ter. 10-10 dez -dez também. Mas essas mãos aí vão tudo de call. Pode dar o primeiro call, acredito. Mas tribetar jamais. Não faz sentido a linha. Beleza? Ah, vamos ver o que o Pedro aprontou. Aprontou. Ele deu call eu também jogaria assim Vem um 10, Que não muda muita coisa. Né, tipo, em geral, 10 ainda é blink. Aqui e o vilão faz pote, ele acabou de falar o seguinte: Ó, ou você chova ou você folda, irmão. Entendeu? Aqui nesse momento, a gente tem que se perguntar do que, que a gente está ganhando, né? Porque o vilão não vai foldar mais. Se você chovar, ele não folda, mesmo se for um flush draw, por exemplo não vai ter nenhum combo de mão que ele foda. tudo que ele betou aí ele dá cola. a questão é as e vala joga assim não as e dama tá explitando não tem as e rei no range do cara as e nove jogaria assim não as e oito também não então dos ases que você tá ganhando nenhum a jogaria assim o que que sobra então ASI 2, ASI 7, 22, 77. Agora até um possível ASI 10, vai saber. Né? Mas você não está ganhando de nada. Né? Uh, deu um sharkscope nele só para ver se tem a finalização precoce alta. Também é bom, mas porém, é uma dica que eu dou para vocês, que é outra coisa que precisa ficar registrada, é que para MTTs, a afinação precoce. Não funciona lá. Ah, mas Bernardo, eu sempre olhei lá, cara. Você tá me contando então que eu sempre olhei errado? Sim. A finalização precoce é, para MTTs, ela não é precisa. Como tem registro tardio, ali não vai ser preciso. Agora, para Citigol, sucesso, continua valendo, beleza? Mas, enfim, só o feedback mesmo, que como foi perguntado, então vale a pena falar, ok? É aqui turn easy fold, só foldar e segue o jogo. Você ainda vai estar com um milhão de blinds aqui ainda. Né? Só que você acabou dando call aqui, eu acho. Tipo, é o que eu falo, né? Muito parece jogando no impulso. E você mesmo até falou, eu li certo, mas agi errado. Então, quando a gente vê que você teve a leitura correta e agiu errado, é automatismo, né? Está jogando ali no automático. E o rei não muda porra nenhuma também. Você continua perdendo para tudo que tem aí. O não vai te chovar todos os civers né? Obviamente. A SPR já tá muito baixo. E aí você tomou um belíssimo 2-2. <laughs> Bizarro, né, galera? Mas... Uh, enfim, serve de aprendizado. Eu, uma das coisas que eu andei andei vendo né, e andei recebendo muitas mensagens a respeito é cara, eu não consigo jogar Azirrei e Azidama né, principalmente é, sempre perco essas mãos o vilão acerta o segundo par ah, ou então o cara tá trincado é, enfim pessoal mais iniciante reg iniciante sempre me vem com essas perguntas que falam que não conseguem jogar o topo do range é, tipo assim as as rei rei é muito difícil de errar mas o as rei as dama é o início dos problemas né é, e cá para nós é porque tem que estudar mais <laughs> tem que estudar mais mãos, tem que participar mais dos grupos de estudo aí para ver mais cenários. Com certeza para quem participou hoje, para quem vê essa ó, esse encontro, né, futuramente vai conseguir reparar que as idames e rei não são mãos premium assim também, são mãos boas. Mas a gente precisa saber jogar elas, precisa saber não se apegar tanto a elas também. Né? Uh, enfim, os detalhes fazem muita diferença, beleza? Uh, sabe como eu me lasco nessas mãos por impulso sem analisar o range do cara quando eu boto tipo vinte telas ao mesmo tempo só me lasco é bem por aí mesmo velho na real quanto mais telas a gente tiver mais clicação de botão é só que tipo igual eu eu particularmente estou jogando 16 telas máximo 18. nunca posso passar de 18. porque eu sei que quando eu passo dezoito meu ROI cai mas com 16 telas eu consigo ter todas as leituras certinhas, mas também o setup aqui ajuda, né, para eu conseguir visualizar tudo e tal, não fica tão bagunçado, né. É, e outra também, que eu tenho uma database bem grande já também de, de mãos, tudo isso me ajuda muito bem a mapear a range, as leituras, né. E não é à toa, galera, para vocês verem, né, não sei se o pessoal estava desde o início do curso, os meus números aqui, é. Do, o curso começou no dia 19. Hoje é dia no 19 do mês passado. Com um mês de curso, é, eu tô com um ROI absurdo. lá, eu tô com o um, um, meu ROI total. Né? Não vou nem pegar meu ROI médio, não. vou pegar o ROI total aqui. Lá, meu ROI total tá de 84% nesse último mês. E isso aqui não haverá de 1,20% na grade que a maior parte de vocês jogam. Na, maior, na grade que a maior parte todo mundo aí joga, né? micro limites Aí vocês vão falar, mas pô, dá pra ganhar dinheiro então jogando micro é, De sitting goals? Porra, dá, ué. Eu joguei um volume relativamente baixo do que eu consigo, né, e tive aí um, um lucro bem bacana, cara. Não vou falar que é, é algo que eu sei lá, possa viver só de micro né. Talvez eu vou igual eu consigo fazer, eu consigo fazer beirar aí uns mil dólares mensais, né, mas sem a menor dúvida aí é uma grana muito boa muito boa mesmo tanto é que igual eu igual falei até ganhei estrelinha aí eu tô sou o 13º mais lucrativo aí nos no city Goals aí da vida e peguei, peguei melhores séries de ganho aqui é, são estrelinhas aí de conquistas pô então ó, que sonho cara é, tô ganhando uns de 25 cento, tô entrando no site de um dólar player dica que eu dou vou até deixar esse espaço aí nós temos aí Vou dar aí 10 minutinhos de bate-papo aberto. Pra gente trocar ideias sobre qualquer coisa que seja do mundo do povo. Vocês podem tirar qualquer dúvida e perguntar qualquer coisa que seja aí dentro da área, beleza? Mas só dando feedback aí pro Jonas em específico: o e 25,45 plays, easy, muito fácil, muito tranquilo. Né? O e 1,45 plays, já tá ficando chato. O ROI, possível de se obter volumando, já caiu muito. Hoje em dia você conseguir ali um ROI de 20 a 25% já é tipo excelente, né? Mas em geral, a grande parte, a maior parte do pessoal tá tendo um ROI de 15 até 20 ou abaixo de 15. Como o ROI caiu muito essa grade aí tá encontrando uma variância grande, né? Por quê? Porque mesmo sendo uma grade regular, a reta, de, a reta desse torneio, ela é com uma uma stack média muito baixa, né? Tipo você vai entrar em FT ali com uma média em fichas de 12 a 15 blinds. Então, complica muito, né, a jogabilidade, né? Porém, ainda é possível ser lucrativo, obviamente, só que o ROI caiu. Então, é uma certa tendência, né, que fique mais difícil, né, de se ganhar dinheiro nessa grade em específico. Em compensação, né, os 90 cents, tanto 25 cents como o 150, né, nocaute 90, então 90 play, tem sido muito sonho, né, tipo, de muito fácil, muito tranquilo, estrutura bem mais deep. Você pega as FTs ali com jogabilidade alta, né? O 180 plays também a mesma linha. Então, é uma tendência que eu vejo para os próximos meses aí, né, que as grades de 45 para baixo Fiquem bem é, com a tendência a ter que estudar range de push né, mesmo na grade regular. Beleza? Mas, enfim, é a minha sensação que eu ando tendo. Talvez você não tenha tido um pouco disso. Me deu um parecer diferente. Mas é o que eu eu particularmente achei. É, qual o melhor field online? Poker Stars, Pair de Poker? que você acha? Isso até 5,50 de MTT. Cara, eu, eu tenho jogado no 888, no Party Poker, no PokerStars e no BPL. Né? Aqui, inclusive, tá. No Party Poker eu praticamente não joguei, né? Nesse mês. Mas aqui, ó, tem lá no 888, Poker Stars e BPL. O field mais fácil, sem a menor dúvida, é do BPL. Lá é muito light, porém, a grade é muito pequena, só dá para jogar à noite. É... E tipo. São poucos tiros, então você tem que balancear com outros, outros softwares. Mas lá é o mais fácil. O 888, principalmente na madruga, o field é ridiculamente bizarro também. Agora, nos horários mais de pico, tem muito regzinho jogando lá, até porque muitos times estão com grade dentro do 888. No BPL já não tem, pelo menos eu nunca vi. Né? No Paripoca e no H88 já tem. Então, em ordem, se eu fosse colocar, eu iria colocar BPL, 888, Party Poker e depois Poker Stars. Isso pra essa grade até 550. Beleza? Ah, não sei quanto tá meu ROI, mas é, eu só jogo ele. Se quiser chacarei, aí, nem sei se tá positivo. Depois me manda se. Ah, me, ah, vamos pegar aqui. Vamos pegar na mostragem, por exemplo, mais curta. Se bem que não, vamos pegar na mostragem total. Qual que é o seu nick mesmo, velho? É Pedrinho Fogo, isso. Vamos procurar aqui, vamos ver como é que tá essa parada aí, a gente dá um, um parecer. Uma coisa que é bacana vocês verem é, olha o torneio que vocês, você mais joga e vê sua produtividade nele, ah, por exemplo, no 50 Cent ele tem 1600 jogos e ganhou 60 dólares. Agora vamos pegar onde que ele mais ganhou dinheiro aqui. Onde ele mais ganhou dinheiro foi nos 45 plays, ok. Pegando City Goals, exclusivamente. Curiosamente, foi onde você mais ganhou dinheiro em City Goals. Então, é onde você tem que focar mesmo. Beleza? Mas eu já vi muito player que pega esse, esse tipo de coisa aqui e vai olhar lá. E onde ele mais joga, ele é negativo. O que é meio bizarro, né? Mas vamos ver aí. Nessa gradinha específica. O seu ROI é bem baixo, lá. lá. é de 7%. Né? tipo teve que volumar muito para conseguir um retorno que não é tão alto, né? Porém tá tendo retorno, <laughs> isso que importa, né? Tem uma curva de evolução e uma progressão aqui que tende a, a ser um gráfico lucrativo, né? Porém precisa trabalhar aí para melhorar esse ROI, Nação precoce tá de boa e tal, mas é como eu te falei, né? Se nos regulares já tem uma, uma variância é, um pouco mais alta nesses 45 players atualmente, nos turbos vai ter ainda mais. Possivelmente esse ROI aqui seja um ROI bem real. É, acredito que nos 45 players turbo, entre 10% a 15% seria um ROI padrão, acima de 15% e um ROI excelente. Então talvez esteja aí, beleza? É, engraçado, no de 90 players eu tenho um ROI bom, no de 45 players 25 cents não era para ter um ROI equivalente? Não. Porque a estrutura do 90 players é de 15 minutos de blind, e no 45 players é de 10. 10 ou 8. Então é, a estrutura é assim, favorece mais a jogabilidade. E é por isso que o ROI não fica equivalente. Beleza? É, eu saí do 45 players, estou só no 90, e tanto é o até uma parada bacana que a gente pode ver aqui. Se a gente pegar aqui, Levi. É Levi Eduardo? Seu Nick, não é? É, isso. Se a gente pegar aqui o gráfico do Levi nos 90 players. Tá tendo uma progressão bem bacana lá. Tá com um ROI de 24%. A amostragem ainda é pequena, não é tão alta. Mas com certeza, isso aqui, considerando o período do mês aí, né? desde quando ele começou a ter aula comigo. Né? É, é um ROI que está é, dentro do esperado, porém, os 90 players aqui do 2500 dá para ter mais de 40% de ROI sem nenhum problema, nenhum. Né? Mas gradativamente ele está melhorando, lá. a curva de evolução já fica mais aparente, Beleza? Então, esse 90 players, aqui dá pra ter um ROI absurdo nele, velho. É, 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 tipo, bem sonho. Um fio de muito, muito tranquilo. Só pra vocês terem ideia, olha o tanto que eu tô fugindo da curva. Quando eu pego o meu gráfico aqui, olha lá. Nos 90 players do 1,50, eu tô com 73% de ROI. Tipo, quando eu tô falando que essa grade tá fácil, galera, é porque realmente tá fácil. Não estou fazendo nada de diferente. Para quem tá, tá fazendo o curso comigo, eu tô, o que eu estou explicando lá é o que eu faço dentro dessa grade. Lógico. A gente não fez o curso inteiro, né? Tem as ferramentas e tudo mais. Mas, é tudo que eu vou passar para vocês. Beleza? E aqui, ó, se não me engano, eu estou quase top. Top. Olha lá, eu estou 13, melhor do mundo nesse 90 Play. Enfim, galera. Bom, eu acredito que foi bem proveitoso o nosso encontro de hoje. É, se mais alguém tiver alguma dúvida, pode mandar no chat para a gente encerrar. É, queria agradecer novamente todo mundo que participou. Hoje deu um pouco mais de pessoas do que semana passada. É, como eu falei, eu vou estar sempre trazendo esse projeto, um projeto de graça. É, todas as segundas-feiras, segundas geralmente é oito e meia. Hoje a gente começou oito e meia, mas era para ter começado às oito. É, e enfim, torço para vocês estarem curtindo isso aí também. E enfim, ajudem a divulgar quando for na segunda-feira. Eu geralmente eu posto na segunda-feira, na hora do almoço, que vai ter o um encontro. Quando vocês puderem, dê um help aí quando vocês é, forem realmente participar, tal, porque é bacana conseguir trazer mais gente. E às vezes eu só ficar postando lá, fica parecendo que eu estou enchendo o saco do pessoal. E pô, eu só tô criando uma possibilidade a mais pra galera, beleza? Então, se puderem fazer para ajudar a divulgar esse grupo de estudo, seria show de bola, ok? É, já vi um vai de 95% nos 90 players, 2500? É, eu nunca vi assim, não, mas vamos procurar aí, vamos ver. Hein? Às vezes aparece, mas depende muito da amostragem, né? Se a amostragem for, for pequena, dá pra ter até mais do que isso. É um gráfico bem bacana, né? Vamos pegar aí. Muito game, né? Jogou muito. Vamos ver aí. O que que ela é? Essa... é deve ser ela, né? ela é 25 cents. Porra! Eu... 6 mil dólares no 25 cent. Caraca! Isso sim aí é determinação, hein? 95% de ROI em 25 mil games. E tem gente que fala que o 2500 não dá dinheiro, né? Para nós aí é tirou uma graninha bem boa. O gráfico sonho, olha. Um gráfico bem sólido. Isso aqui é o famoso gráfico. Se não tem curva de evolução, a evolução é uma reta. Que sonho, hein? Mas de boa. Enfim, bacana o feedback aí também. Mas galera, vou encerrar por aqui para dar um timezinho para eu jantar, porque eu tenho aula para dar às 22 horas do curso. Semana que vem estamos aí de novo. Mais uma vez agradeço a todo mundo que participou. Essa aula vai estar tá indo para o ar provavelmente amanhã. E é isso, beleza? Show de bola então, galera. Até semana que vem.